Hi, estudantes! Meu nome é Fernando Bertoncello e hoje nós vamos aprender inglês com Phineas e Ferb. Se você quer aprender inglês assim de uma forma divertida e eficiente, já se inscreve no canal para não perder nenhum dos próximos vídeos. Me segue também lá no Instagram e no TikTok, que eu posto conteúdos diários de inglês para você. E se você quer receber todos os conteúdos extras, como apostilas das aulas aqui do YouTube, é só você entrar no grupo exclusivo do WhatsApp, que lá eu mando todas as apostilas e conteúdos para você, para que você possa aprender inglês de uma forma divertida e eficiente. E pode ficar tranquilo, porque você não vai lotar o seu celular com muitas mensagens, porque nesse grupo somente eu e a minha equipe podemos mandar mensagens com os conteúdos das aulas. Então, você não vai encher o seu celular com mensagens. Então, se você quer aprender inglês todos os dias de graça, já entra no grupo exclusivo do WhatsApp. E sem enrolação, já vamos direto para a primeira parte da nossa aula. Nessa primeira parte, você vai assistir o trechinho com legendas e em inglês e vai ver quanto você entendeu antes das explicações, ok? Hi, Phineas. What you doing? It's a surprise. Can I help? We could use a lookout. You got it. E o trechinho do episódio começa com a personagem falando Hi, Phineas. Então, oi, Phineas. E ela fala What you doing? What you doing? Hi, Phineas. What you doing? Muita gente pode ter se assustado quando viu essa expressão What you doing? O que é isso? Mas nada mais é do que uma contração do inglês. Isso é muito comum e eu vou provar pra vocês que é muito fácil de entender e que pode facilitar muito a vida de vocês no inglês, ok? Então, what you doing nada mais é do que a contração da expressão What are you doing? Ok? Então, what are you doing é igual a what you doing. What you doing, ok? Você pode ver o tempo todo essa expressão sendo utilizada no inglês. E como vocês já sabem, eu gosto sempre de me aprofundar nos assuntos que nós entramos nas aulas. Então eu trouxe mais alguns exemplos de contrações no inglês. Por que você trouxe mais exemplos, Fernando? Porque as contrações são o tempo todo utilizadas. E isso pode ajudar muito a melhorar o seu inglês. Então se você conhecer e souber utilizar essas contrações no inglês da forma correta, o seu inglês pode melhorar muito. Então vamos lá, mais exemplos de contrações. A primeira é gonna, que é a abreviação para going to. Então gonna e going to é a mesma coisa. Então você pode utilizar o going to e o gonna nos mesmos contextos. Só uma coisa que eu quero reforçar é que as contrações no inglês são informais. Então, por exemplo, se você estiver fazendo uma prova de inglês, você não deve utilizar as contrações. Essa expressão aqui, ó, what you doing? Por exemplo, ela é muito, muito, muito utilizada na hora da fala. Mas se você estiver numa entrevista de emprego ou em um momento mais formal, você não deve utilizar as contrações. Você vai ver muito, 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 muito essas contrações em conversas, em filmes, em séries, porque elas são muito, muito, muito comuns, como eu já falei pra vocês. Mas muito cuidado para não acabar utilizando em provas ou em momentos muito formais. Porque como eu falei, as contrações são informais, ok? Então você pode falar tanto I'm gonna read a book, eu vou ler um livro, quanto I'm going to read a book, eu vou ler um livro. Então essas duas formas estão corretas e elas podem ser utilizadas no mesmo contexto. Perceba que você não precisa falar gonna to, não existe gonna to. Isso está errado. Você deve falar gonna e o verbo direto. E aqui, going to. Então, eles significam a mesma coisa. Mais exemplos de contrações? Wanna, que é igual a want to. Então, você pode utilizar nos mesmos contextos. I wanna buy a new car. I want to buy a new car. Eu quero comprar um carro novo, ok? Então, perceba, você pode utilizar nos mesmos casos. É a mesma coisa. Want to e wanna. Agora, let me, que é a contração de let me. Let me introduce my parents to you. Let me introduce my parents to you. Deixe-me apresentar meus pais a você. Então eu acho que agora vocês já entenderam as contrações e como elas podem ser utilizadas no mesmo contexto que essas expressões. Por exemplo, let me, no mesmo contexto você pode utilizar let me, ok? Você vai ouvir muito, muito, muito isso em séries, filmes, na conversa do dia a dia, é muito comum, ok? Give me, que é a contração de give me. Could you give me some information? Ou could you give me some information? Você poderia me dar algumas informações? Então perceba que até na hora de falar fica uma coisa mais fluida e mais natural quando você utiliza essas contrações. Give me. É mais fácil de falar até do que give me, ok? Fica muito mais rápido. Out, que é a contração de out of. Então, get out here. Saia daqui. Ou get out of here. Saia daqui.
E por último, kinda, que é a contração de kind of, ok? What kind of food do you like? What kind of food do you like? Que tipo de comida você gosta? Então aqui são alguns exemplos de contrações. Eu sempre falo, eu gosto de trazer vários e vários exemplos daquele assunto que nós estamos falando para me aprofundar e para que vocês tenham várias opções em cada conteúdo. Mas você não precisa decorar tudo isso daqui após essa aula, ok? Você pode se apegar a algumas contrações, algumas coisas novas e ir aprendendo aos poucos. It's a surprise! E o personagem responde, it's a surprise! It's é a abreviação de it is, ok? Então, onde você utiliza o it is, você pode utilizar o it's. É muito mais comum até. It's a surprise. E quem já me acompanha há algum tempo sabe que eu gosto sempre de deixar como você poderia pronunciar isso de forma mais natural. Então, uma dica que eu sempre dou nas aulas e que eu sempre gosto de reforçar, porque a partir da repetição você aprende, então você vai entender e vai absorver essa super dica, nem que for de pensar nesse professor super chato que sempre repete isso nas aulas, mas quando uma palavra termina com som de consoante e a próxima começa com som de vogal, você junta a pronúncia dessa palavra como se fosse uma só. Então, aqui, por exemplo, você pode juntar it's a, ok? E aqui também, a mesma coisa ocorre no sentido oposto. Quando tem o som de vogal no final e o som de consoante no começo, ok? Então, it's a surprise. E aqui eu deixei em vermelho porque você não pronuncia esse E. Então, it's a surprise, ok? Can I help? Posso ajudar? Can I help? Então, novamente aqui a pronúncia. Can I help? Perceba como isso fica natural quando você junta, como se fosse uma palavra só. Can I help? É muito mais natural do que falar can I help, ok? Mais exemplos então com can I, porque ele é muito utilizado no inglês. E eu gosto sempre de dar ênfase nas coisas que são muito utilizadas no inglês e que podem ser muito úteis para você. Então can I é um grande exemplo disso. Então mais exemplos. Can I turn on the TV? Posso ligar a TV? Can I pay by credit card? Posso pagar com cartão de crédito? Can I try on this jacket? Posso experimentar essa jaqueta? Então, try on é o phrasal verb que você vai utilizar para dizer experimentar. Então, se você algum dia for numa loja e quiser experimentar alguma roupa, então você vai utilizar o try on para pedir isso, ok? Eu também quero deixar bem claro que can I é para você fazer perguntas em inglês, ok? Se você quiser fazer uma afirmativa utilizando o can, você vai falar I can, ok? Então, por exemplo, se você quisesse falar assim, eu posso ligar a TV como uma afirmativa, I can turn on the TV, ok? Então, I can turn on the TV. É nesta ordem aqui para uma afirmativa, I can. Agora, se você quiser fazer uma pergunta, como no exemplo acima, você vai inverter, can I, ok? Então, o personagem fala, we could use a lookout. Nós precisamos de um vigia. We could use a lookout. Novamente a pronúncia, we could use a lookout. Por que, Fernando, isso aqui está em vermelho? Porque a pronúncia desta palavra aqui, você vai engolir um monte de letras. Como assim engolir um monte de letras? Porque na pronúncia desta palavra aqui, você vai deixar de pronunciar como se fossem letras silenciosas em muitas letras aqui. Por exemplo, o O e o L. Você não vai pronunciar cold ou could. Você vai pronunciar could. Could. We could use a lookout. E você pode falar aqui, tá, Fernando, mas você falou na dica que quando uma palavra termina com vogal e começa com consoante. Aqui tem duas vogais, por que que utiliza isso daqui? Porque lembra que eu falei que é o som da última letra ou da primeira letra que importa? E aqui acontece isso. Esse E, ele não é pronunciado. Então, é como se ele não estivesse ali na hora que você vai pronunciar. Use. Use. Não é use. Use. É use. Então, a pronúncia da última letra é o S. Porque use. Use. Já que aqui você não pronuncia, então a pronúncia vai para essa daqui. Então, é aqui, como é uma vogal, som de uma vogal, usa, ok? E então ela responde, you got it. You got it! Aqui perceba que você junta a pronúncia, mas uma coisa bem interessante é que quando você vai pronunciar rápido, muitas vezes o som vai ser de R e não de T. Got it, ok? E uma coisa muito interessante é que got it é muito utilizado no inglês e você pode ver em vários contextos diferentes. Por exemplo, se alguém te explicar alguma coisa e depois falar assim, você entendeu? Você pode responder, I got it. Eu entendi. Ou, por exemplo, se alguém te perguntar, você pegou tal coisa? I got it. Eu peguei. Então, esse got it, ele pode funcionar em vários contextos diferentes do inglês, porque ele é o passado do verbo get.
E quem já estuda inglês há algum tempo sabe que o verbo get tem vários e vários e vários significados e combina em vários e vários contextos. Mas muitas pessoas têm medo disso e se assustam por isso. Mas eu gosto de dizer que, na verdade, não. Isso não deveria ser considerado uma coisa ruim. É uma coisa, na verdade, boa, porque você pode utilizar a mesma palavra em vários contextos. Tudo vale da sua interpretação. Por exemplo, aqui o personagem falou que eles precisavam de um vigia. Então, esse got it, ela quer dizer que ela consegue ajudar ele, que ele conseguiu, que ele encontrou alguém para ajudar. Então, às vezes as pessoas se preocupam muito com traduzir a frase, mas a coisa mais importante é você entender o significado, conseguir interpretar. Então, se você conseguiu interpretar para saber que se you got it, ela está querendo dizer que ele conseguiu encontrar alguém para fazer aquela função, então você não precisa traduzir. Não tem sentido traduzir se você entendeu, ok? Eu sei que no começo a gente se prende muito à tradução, mas eu gosto sempre de reforçar porque muita gente se preocupa. Ah, Fernando, mas como é que eu traduzo? Como é que... Se tu entendeu o significado, não precisa ficar se preocupando com isso, ok? O mais importante você fez. Você entendeu que nesse contexto o got it significa que ele encontrou alguém, ok? Que ele achou alguém para ajudar naquela função. Perfeito? Ok, então terminamos então a segunda parte da nossa aula. Agora eu vou soltar o trechinho de novo e você vai ver quanto você entendeu desse trechinho após as explicações. E você vai comentar aqui embaixo de 0 a 10 quanto você entendeu. Hi Phineas, what you doing? It's a surprise. Can I help? We could use a lookout. You got it. E aí, agora após as explicações, conseguiu entender mais? Comenta aqui embaixo que eu quero saber se esse vídeo tá te ajudando. E aproveita e já deixa o like se esse vídeo te ajudou. Me segue lá no Instagram e no TikTok, que eu posto conteúdos diários de inglês pra você. E se você quer aprender inglês de graça, entra no grupo exclusivo que eu mando todos os conteúdos extras das aulas aqui do YouTube, ok? Isso você só vai ter acesso a esses conteúdos por lá. Vejo vocês na próxima aula para que seu futuro seja um futuro com inglês. Tchau!